Mas a dica, então, pro nosso amigo, quer aprender os gêneros, a grande sacada é que, assim, óbvio que existe o gênero musical, existe, né, a raiz do negócio, mas a grande sacada é aprender a entender os padrões rítmicos dos instrumentos. Pega o baixo da música, analisar a música como um produtor, imaginar os grupos de instrumentos, a batera, o baixo. Você quer aprender o que é tech house, o que é psy, você tem que pegar esses grupos de instrumentos, os principais, principalmente bateria, sintetizadores, né, o baixo principalmente também, e tentar aprender a interpretar os padrões, porque os gêneros musicais eles usam os instrumentos parecidos, tem baixo, tem vocal, tem guitarra, tem synth. O que muda em cada gênero é o padrão rítmico, se tem mais nota ou menos nota, se é um instrumento sustentado ou não, né? Lá no baixo do tech house, por exemplo, dificilmente é um baixo que tem muita sustentação. Pom, bom, bom. Não, ele vai ser um pom, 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 sei lá, né? Então, aprender a enxergar os padrões, né? Como é que a gente ensina uma inteligência artificial? Você diz, imagine lá, você vai ensinar uma inteligência artificial o que é house, o que é techno, o que é tech house. Como é que a gente vai ensinar uma inteligência artificial o que é house? Você vai dizer, vai dar padrões e vai dizer, ó, o baixo, a linha de grave da música para ser tech house geralmente é assim. Você vai botar a inteligência artificial lá, escutar um monte de música de tech house que tem um padrãozinho no baixo, tem um padrão na bateria. E quando mais ela escuta, mais ela vai começar a ter o poder de perceber os mesmos padrões em outros gêneros. Então, quem tem quem consegue entender o gênero das músicas, geralmente desenvolve a percepção de enxergar os padrões que aquele gênero musical tem, né? As coisas que se repetem. Ah, agora, pra ser tech house, eu, na minha cabeça já vem o Fischer lá. Tá entendendo? Então, pense tech house, eu já vem isso na minha cabeça. Uhum. E aí, pô, quando eu ouvi uma música, eu já consigo enxergar o padrão. Então, essa é a dica para aprender a enxergar, para entender os gêneros musicais. E um bom DJ, para concluir o assunto, ele não necessariamente toca um gênero só, né? Então, claro, se você pegar um monte de música tech house, eu adoro fazer isso, tá, galera? Me julguem às vezes, tem festa que, assim, que eu pego só as músicas do tech house, que é aquilo que eu quero fazer naquele momento, se tá na pista, é aquilo que você vai ouvir. Mas um bom DJ, ele tem essa jogada também de achar as misturas certas, né? De pegar um outro gênero e acertar a hora que ele vai tocar aquele gênero. Exatamente. Né? Então, dá pra tocar tudo, desde que você faça uma construção certa. Tem que fazer sentido, né? Tem que fazer sentido. Mas não vou tocar um take house, daqui a pouco jogar um prog. Eu acho que daí não dá muito certo. Eu já vi. Eu acho horrível, tá? Vou contar a verdade pra todo mundo. Calma. Eu, minha opinião pessoal, J-Bu, meu gosto, velho, barba branca, sem cabelo. Mas já teve negócio. Eu, esta pessoa sem que finalizar. Nos fala, não acho, não gosto. Se eu estiver ouvindo, eu já vi pista de dança gostar. Já vi, uma vez eu fui no Parque Arte, não lembro quem tava tocando. Cara, tava tocando um som bem mais conceitual e tal, meio tech house, meio Brazilian bass e tal, e virou lá no prog e tal, e virou na psicodelia. Eu odiei. A pista de dança deu cambalhota e virou e bombou.